dois, bora. Três. Uma forcinha pra ver se que acorda. Ai, ai. Thank you.
Provavelmente, pelas posições ali, top 3, mas claro, é sempre, a gente nunca desiste, né? E vamos tentar puxar mais condicionamento para tentar, pelo menos, sair melhor na foto. Mas eu considero que eu cheguei com um físico muito bom e os caras, né, teve o Vitor Chaves e o Ali, eles estavam realmente também extremamente bons, né? Bem condicionados também. E é aquilo, né? É no dia. Mas é como eu falei, a gente ainda tem as finais para tentar melhorar até lá. I want to tell them my name is Ali, not Bilal. I know what it means, guys. Hey, it's Ali. And I love Brazilian physics, man. There's so many great athletes. And you know what? I was so excited for this show because, you know, all the Brazilian guys, everyone think I'm Brazilian. So we all the same height, same color, same style, same body, you know. It was amazing to compete and I was so looking forward to this one. And Vitor obviously has amazing physique. He's gonna crack that top five, believe me. I have, like now I have 6 months. From now on I'm gonna improve my chest, my back a little bit for Olympia and hope to come back and fight for the title at Olympia, man. Yeah. Hope so. Obrigado, obrigado. Mano, me senti bem. Tô bem, tipo assim, queria ter ficado logo entre os primeiros. Estou entre os primeiros, na verdade, né? Mas agora vamos melhorar para as finais. Mano, eu vi que eu era o menor no palco. Eu vi. Tipo assim, tem a questão de os caras estarem maior do que eu, mas não foi a questão da pose e tudo mais de frente. Mas eu era o menor. Tipo, eu percebi que eu tava o menor ali, dá pra encher mais. Eu enchi dessa vez bastante, mas eu era o menor. E aí, questão de pose também, isso daí, os caras estavam posando bem,
bem aberto, e aí eu já tendo menor e não pousando tão aberto quanto eles, ficou aparecendo mesmo menor ainda. A gente acabou de dar uma entrevista pro Olympia TV. Eu mostrei o físico totalmente diferente do Pittsburgh. Então, se a gente ficou muito próximo, eu e ele, no confronto em Pittsburgh, foi muito disputado, hoje eu mostrei uma evolução. E ele, digamos, que trouxe o mesmo físico. Então, isso é muito benéfico para mim. O próprio, os próprios entrevistadores falaram isso. O que foi que eu fiz em 6 dias que mudou tanto, né? Tipo assim, 6 dias de diferença de Pittsburgh para cá. Então, cheguei melhor hoje, de fato. Cheguei a melhor versão. Os erros que eu errei no Pittsburgh, não cometi hoje. Então, tô feliz, tô realizado. O que você melhorou? Abdômen. Pode ver, o abdômen foi o que eu trabalhei em cima, pra controlar mais, de fato, sabe? Na hora do palco, às vezes eu acabava esquecendo, tentando forçar, segurar na pose, mas acabava esquecendo o abdômen. Hoje não, eu realmente concentrei toda a minha energia, meu mental, no momento que eu estou lá na pose e no abdômen. Então, ficou bem mais controlado e até as fotos que eu acabei de ver já foram bem melhores. Você já passou as coordenadas? Não, vou chegar no apartamento agora, vou ver o que precisa. E o Rocha, passou? Ele vai passar agora, mas eu já falei pra ele que... Eu acho que... Bora ver o que eu vou comer, mas eu falei pra ele que precisa encher mais. É isso. Eu falei pra ele, então bora ver. Os caras estão... Todo mundo tá melhorando. Eu mantive o trabalho, né? Tipo, tem dois lados de você manter uma preparação de um show entre outro. A dureza, que não é fácil você estar o tempo todo on fire ali, tipo, pronto pra competir. Literalmente, de você estar pronto o tempo todo. Isso realmente cansa. Não tem atleta que vai dizer que isso é saudável, que é... Como é que eu posso fazer? Como é que eu posso falar? É bom você estar no shape, isso é fato, mas, mano, tem uma competição. Não é porque eu tô no shape ali que eu vou poder comer uma coisinha fora da dieta, entende? E você manter isso por 2 semanas é puxado. Então, óbvio também, o físico responde da melhor forma, ou seja, você ficando mais dry, mais denso. E o que eu mudei, de fato, é sempre que eu faço. Pegar feedback da competição anterior, ajustar pra próxima. Beleza, eu tive 6 dias. Então, o que eu posso fazer em 6 dias, mano? Você é louco, eu fiz, tipo, era ensaio no pose o dia todo, sempre que eu tava no meu quarto ou na academia, na sala de pose, pra melhorar, que de fato foi o feedback que eu recebi, né, melhorar a minha frente. E nisso o conjunto também veio, né, que eu fiquei mais seco, fiquei mais, com o abdômen mais controlado, posei melhor, me senti mais seguro na pose de fato, porque quanto mais você pratica, mais você fica seguro. Então o resultado de hoje foi justamente isso, tipo, e o Ali, ele... Digamos que ele trouxe o mesmo pacote. Então, quando você pega a foto minha e dele da semana passada, ele é a mesma pessoa, de fato. Cara, muito bom. Mas eu evoluí. E se a gente tava muito perto semana passada, mesmo eu não estando tão bem quanto eu estava hoje, meio que dá para usar, olha para se faz, porra, Vitor evoluiu muito em pouco dia. Diferente. Dá uma olhada diferente. Então, tipo assim, se eu tenho um cara que tá igual e foi muito perto do resultado da competição anterior, porque eles mesmos falaram no recap que o Tyler fez, ele falou, foi muito perto o resultado. O Ali melhorou, fez isso e isso, estava melhor e tal, mas foi de fato muito perto no conjunto todo da disputa, né? Acabei de comer, inclusive. Ele me mandou nas fotos do show. Que ele baixa tudo e a gente vai analisando, ó. Olha isso. Nossa, não tinha nem visto. Mantei realmente que a gente levou agora pra... das prévias, e com certeza, como eu comi e dormi, fiz 2 refeições boas, tomei café, tomei suco, tomei Gatorade, comi sal, dormi, inclusive, deixa eu dar uma dica pra vocês que competem, vem cá, que pra não melar o travesseiro do hotel, bota uma camisa
na fronha. Eu botei aqui minha camisa da Integral e durmo nela e não nela. Sim. Fica a dica aí pra você não pagar calção no hotel. Nossa, é mais seco, filho. Let's go. E já tá difícil pra caralho achar. Senão...
rapidamente. Já, primeiramente, eu tenho que, realmente, na minha opinião, como meu atleta, tenho que pedir desculpa para os meus fãs, para as pessoas que acreditam no meu trabalho. Pela primeira vez na minha vida, eu não fiquei num top 5. Pela primeira vez na minha vida, eu acho que um dia isso ia acontecer. Esse dia foi hoje. Cara, eu não sei o que aconteceu. Eu fui piorando. Piorei nos confrontos, piorei nas finais. Não sei se foi porque eu puxei 4 preparações seguidas aí. O físico não foi entrando bem. Mas é isso, meus amigos. A gente entrou num top 6 aí. Mas não era isso que eu queria, eu vou falar a verdade mesmo, não era isso que eu queria, não era isso que eu esperava. Tenho a minha vaga do Olímpia já, né, mas pra mim aqui era uma competição muito mais importante do que conseguir a vaga. Porque aqui ia definir se eu ia... Mas é aquilo, eu acho que também pela primeira vez na vida é o que eu tava falando, puxei 4 preparações seguidas. Vi que não tava realmente respondendo pelo fato de eu não estar secando muito bem. Mas é isso, meus amigos. Eu tô bem, vou comprar uns cookies aqui, vocês querem ver eu comprar cookies? Porque agora eu vou comer, vou comprar 2 cookies ali pra me comer. E, manos, gente, o Piau me perguntou a mesma coisa, tu tá triste, né? Eu falei pra ele, tu, realmente, dessa vez eu me magoei, porque nunca na minha vida eu tinha ficado fora de um top 5. E a parte boa agora é que agora eu vou descansar pro Olímpia, eu já sei o que fazer. Em breve eu tenho novidades aí pra vocês, que eu acho que vocês vão gostar. Eu vou refazer totalmente o meu trampo. Ah, dá nova. Mano, eu nem provei ainda. Eu nem provei que eu tava em prep, é agora. Vamos ver. Não vou mais nem comer meu cookie. Mano, não ganhei, mas... Se fosse esse o gosto da vitória, integral, caramba, creme de coco. Lançamento. Go again. Right there, man. Today, one more time. Foi aquilo que eu falei, todo mundo viu, né, o que eu mostrei de diferença aí. Tô com a consciência limpa, como eu falei lá no quarto. O meu melhor eu fiz, mostrei isso de fato. Então, não cabia a mim o resultado, era terceiro, os desafios. Então, é o que eles querem. Então é isso. Agora eu quero tomar um banho, descansar. E é isso. E tomar um maio aí que eu tô desejando. Isso aqui de baunilha, que é lançamento, é delicioso. Aí, ó. Pós-competição, maio aí, né? Eu tenho sempre essa mentalidade que, independente, né, se eu tenho ali a convicção de que eu não vou vencer pelas prévias, a gente sabe, a gente que é atleta, você, o pessoal que acompanha sabe. Então assim, eu já sabia que era praticamente impossível, eram poucas chances de vencer, mas ao mesmo tempo eu também queria mostrar, não só para os árbitros, mas também para as pessoas que acompanham, que isso não é brincadeira. Então eu faço o trabalho. Então assim, eu sei que eu não vou vencer, eu não vou chegar, sair das prévias e sair comendo de tudo, não, eu vou continuar o trabalho, foi o que eu fiz. Então assim, melhorei o físico das prévias para as finais, mas como já era previsto, não foi suficiente, a gente conseguiu ali entrar num top 3, é uma excelente colocação, claro que eu queria vencer, mas é uma excelente colocação pelo fato de ter praticamente 5 ou 6 Olympians, atletas que sobem no Olympia, inclusive o próprio André Ferguson, que eu fiquei na frente, né? O cara já ficou em segundo no Olympia, já ganhou vários New York Pro, já ganhou vários Arnold Classics. E assim, eu acho que o mais importante de tudo isso é o processo. Por exemplo, você mesmo viu, o Braguinha viu, que eu tava lá fazendo cardio, faltando um dia, eu acho, ontem, né? Antes de ontem. Tava fazendo cardio, o Sadiq tava na academia fazendo escada e do nada ele parou o cardio dele, olhou, me viu, veio falar comigo. Então, o Sadiq é o cara que, quando ele começou, eu nem sonhava em competir. Eu me inspirei muito nele, era um dos caras que melhor pousava na época, junto com o Buendia. Então, ter o reconhecimento desses caras é realmente algo que, para mim, vale muito a pena,
Claro que vencer vale mais, você quer vencer, mas vale muito a pena você ter esse reconhecimento, como o do próprio André Ferguson, o Luke Libra, que estava ali no backstage. E a todo momento ele tentava ali falar comigo, né? Pô, é great physique, é, elogiando, amazing. E, pô, ter o reconhecimento desses caras que são realmente lendários, são caras que estão desde o início e me motivaram a iniciar, né, nesse mundo, é, eu acho que é uma das coisas mais importantes. E agora é continuar o trabalho para a Olímpia, melhorar, e realmente, e eu tenho certeza que eu vou conseguir voltar para esse top 5, porque eu conheço o meu potencial, eu sei do meu potencial, eu sei que eu vou realmente alcançar níveis muito mais altos daqui para frente.